tô aqui com a menina da Paraíba, Zaqueira, não vou citar o nome delas, porque não sei o nome de todas. Mas aí elas têm um sonho de correr o Boi Sagradinho, então vou falar aqui, vai ficar confirmado a partir de hoje. Se o boi passar por essa corrida que tem marcada, nós vamos apresentar o boi, vai correr mais, mas aí eu vou dar uma chance ela de correr o boi. Vai se apresentar no dia da corrida delas. Obrigada pela oportunidade e pelo incentivo, que é mais um incentivo. E a gente está realizando um sonho, viu? Que o sonho da gente era um dia correu o Salgadinho. A gente sabia que era distante, mas chegou, né? Vamos torcer. A gente veio para correr no curral do Boi Salgadinho, já estava todo mundo satisfeito, né? Imagina da gente correr o próprio Boi Salgadinho. A gente só tem a agradecer. Mais um passo dado, né? Para quem é. Patrocínio de R$500 aí, ou mais um homem cardeal aí, pra dar ajuda a elas na despesa. Quem é, tá aí? Tá filmado e confirmado. É isso aí, Vaquirama. Seja bem-vindo, né, esse vídeo aí. Como vocês já viram, o seu Assis lançou essa proposta. No dia de aposentar o Boi Salgadinho, quem vai correr é essas vaqueiras aí. Eu acredito que será um grande evento. Isso só tem a engrandecer o mundo da pega de boi no mato. E quero deixar um abraço aí para Suzy, para Tutuca, Bia, Gabi, Leide, Juliana, todas essas vaqueiras aí que participaram, ao patriarca aí da galera, Lito, né? Toda essa galera aí da Paraíba. Então, pessoal, qual sua opinião sobre esse evento? Eu particularmente acredito que as coisas têm que acontecer dessa forma, dando oportunidades. Então, quero deixar um abraço a todo o pessoal de Iguaracy, a todo o pessoal que participa da organização da Pega do Boi do Salgadinho, ao Assis, a seus irmãos, né? A todo o pessoal aí que me acolhe aí na cidade de Iguaracy, a todo o pessoal da Paraíba que estava presente na Pega de Boi aí, na 45ª Festa do Boi Salgadinho. Meu abraço ao Laerte Lins, ao Dalisson Neves, prefeito lá de Zabelê, todo o pessoal de Campina Grande. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve e vai deixando o like aí no vídeo, deixando o chocalho ativado. Já lancei um vídeo aí falando que a próxima carreira do Boi Salgadinho será dia 27 de novembro. Estaremos lá, se Deus quiser, lá em Iguaracy, com a Vaquirama de Campo Maior, Piauí. Então, aquele abraço aí para vocês e até a próxima.